Eu acho que a fazenda de inverno é melhor, sabia? Não tem esse calorzão. Aí essas luzes aquecem. Porque o povo fica o dia inteiro com roupa de frio. Deve ser mais oxidante. Seu pé por um pouquinho, né, reto? Sem ter a cozinha, aí você ia ter que usar a botinha. Eu usei a botinha. Você usou? Deu botinha durante... Por isso que é assim, então, só um pouquinho. Anos. A botinha, o teu pé tinha que comprar assim, ó, de noite. Hã? Dormia com uma botinha assim, ó, com ferro no meio. Assim, ó. E de dia você usava? Ah, já não tinha como, né? Por isso, então, dá pra ver. Eu achei que você não tivesse usado e quase teve que usar, mas não, é porque você usou e deu uma voltinha. Chorava porque era criança, aquele negócio. Porque doía? Porra, mas eu tô dormindo numa área. Tinha que dormir assim? Isso, mais afastado, mais. Um pouquinho menos, um pouquinho menos. Assim, agora as pontas do pé assim. Não assim, lá de fora. Essa aqui também. E um ferro no meio. Esse pé amarrado. Mentira! Não podia virar de lado? Eu dormi assim. Durante 2 anos. Nossa! Agradeço pela voltinha no meu pé. Nossa! Mas hoje deve ter métodos mais modernos, né? Ah, tomara, né? Claro, isso, mano. Porra. Agora eu fiquei um tempo porque eu chorava, tipo. Você tinha quantos anos? Eu tinha 6 anos. Nossa. Vai entender com 6 anos, né? E o engraçado é que eu não queria dormir virada. De lado? De lado. Assim que eu ficava mesmo. Entendeu? E não pode ficar de lado? Não, nem não podia. Imagina de lado, dormia com as pernas levantadas, entendeu? Tava amarrada. Ferro. Quando virava, tu ficava com as pernas assim, ó. Mas amarrava na cama? Não, tinha um ferro no meio. Onde o pé e o outro tinha uma barra de ferro, assim. Ah! E os pés assim. Eu queria que ele virava, ficava com o pé assim, ó. Eu sei que tem amigos ou um, mas, gente, época de escola é foda. Ela morava lá no meu prédio. Ela tinha que usar dela de dia. Todo mundo zoava ela da botinha. A Ruth da botinha. Não, a Ruth da botinha. Aí ela usava uma botinha assim de dia. Toda a roupa dela tinha que ser com aquela botinha. Aí tinha, ela tinha um ferro assim que ela andava de dia, sabe? Pisando assim, era uma botinha preta que vinha até mais ou menos aqui, com ferro no meio, assim, ó. Aí ela tinha que usar aquela botinha com tudo, com vestido. Eu tive dois. Virado assim. Ah, o que me ajudou muito aqui, que foi andar de roller. E o roller faz movimento aqui, ó. Mas o roller dá a impressão que ele abre o pé, que ele chata. Não, mas pra mim é importante que ele abrisse. Eu tinha meu plantar assim, ó. Ah, seu pé era tortinho? Tortão. Era? Sério? Ai, que besta. É sério? Você andava assim. Andava assim, sério. Feito só de cá, ó. Idiota. Que tem? Que engraçado alguém andando assim. Andava assim, ó. Então o senhor era diferente da minha amiga. É meu diferencial.
A minha amiga, ela não tinha essa curva aqui, ó. Aí o pé dela era chato. Não, meu pé era assim, ó, virado pra dentro. Andava assim, ó. Isso. Você andava assim, ó. Isso. Era meu diferencial. Daí tive que andar com a botinha. Daí o rolê me ajudou, porque ela tinha que ir pegando assim. É. Aí com 6 anos você ficava andando de rolê? Não, eu continuava de rolê com acho que uns 12. Mas aí já seu pé já era reto? Não, tá mais ou menos. Ah, né? É foda pra te mudar uma... E aí, com quantos anos você conseguiu ficar assim? Que hoje você já é normal, né? Acho que com 15. Só com 15? Uhum. Nossa. Deve ser porque dentro da barriga você ficou com o pé torto, né? Pode ser. Mas ninguém acha lugar pra ficar. Hã? Ninguém acha lugar pra ficar. Eu tô imaginando você andando tardinho. Então você não podia correr. Não, cuia, tinha medo de cair. É que você corre com o pé assim. Ai, meu Deus. Hoje deve, eu acho que deve ter como consertar na barriga. Ah, não sei, guria. Eu acho que dá pra ver que a criança nasce com um problema na barriga. Mas não tem como consertar na barriga. Que o problema é um filho que a mãe é contaminada de AIDS? É diferente. Já cura dentro da barriga? Eu sei, é diferente. Como? Porque daí é questão de DNA. Entendeu? É sanguínea, mas é sangue. Agora, tipo, óssea, tu não vai poder mudar onde tem a criança na barriga. Às vezes, a posição que ela fica. É, mas tu consegue ver que tem um problema ósseo quando tá formado, entendeu? E quando tá formado, tu não vai poder modificar. Não pode enfiar nada ali pra mudar. Porque, ó, fazer hidromassagem... Ah, não, e sabe, tu consegue fazer com que a criança se mova. É. Mas se tu consegue já ver a formação óssea, que tá errada, ela nasce com um pouquinho, entendeu? Pode amenizar, eu acho. Mas eu acho que tu pode daí usar algum método quando a criança é de colo já pra... É, deve ter, né, hoje em dia.